Olá, tudo bem com você? Se é a primeira vez que você está chegando aqui no canal, seja muito bem-vindo, muito bem-vinda. Eu me chamo Rosa Helena e este é um canal de costura criativa. No passo a passo de hoje, eu vou te ensinar como fazer um lindo porta-chinelos. É uma peça muito fácil, extremamente vendável, que você vai fazer e vai vender bastante aí no seu ateliê. Eu fiz ela aqui forrada com plástico cristal, que assim fica mais fácil para poder limpar a sua peça sem sujar e manchar o outro tecido aqui de baixo. Veja só como que ela fica linda. Aqui eu coloquei um chinelo grande para você ter ideia do tamanho que fica essa peça. Esse chinelo que eu coloquei aqui é um tamanho 42 e cabe perfeitamente, cabe até maior do que esse. Dá para você colocar sandália, sapatilha, de tudo dentro dessa peça. Durante o passo a passo eu te ensino também como fazer ela sem o viés. Então, se você não gosta muito de pregar o viés, você vai ver como que faz para modificar e fazer essa peça sem o viés aí na sua casa também. É uma peça muito fácil de fazer, é ótima para você carregar naquela viagem, para ir para a praia, para o clube, para ter ali sempre guardado num cantinho ali no carro um calçado específico para a hora que você mais precisar. Se você ainda não é inscrito, eu te convido a se inscrever, porque aqui tem passo a passo novo todos os dias às 18 horas e 18 minutos. E agora vem comigo, vamos ao passo a passo de hoje. Para começar, já me fala aqui nos comentários de qual cidade que você está me assistindo, para eu saber até onde esse vídeo vai chegar. Eu falo aqui de Belo Horizonte, Minas Gerais. E você, já me fala aí também de onde que você está me assistindo. Dicas de preço de venda eu te passo durante o vídeo. Então, fica comigo até o final para você não perder nenhuma dica. Agora vem comigo e vamos ao passo a passo de hoje. Para fazer a nossa bolsa porta-chinelo, nós vamos precisar dos seguintes materiais. Aqui eu cortei um quadrado com a medida de 38 por 38. Mas chinelo é de verdade? De verdade, filho. 38 por 38. Nessa mesma medida de 38 por 38, eu cortei também o estruturador. Aqui eu estou utilizando nylon acoplado, mas se você não tiver o nylon acoplado, você pode colocar o feltro, aquele feltro de artesanato mesmo, que a gente faz os trabalhos. Pode colocar manta R1, manta R2, o TNT acima dos 150, tá? Para ficar durinha essa peça. E também o tecido de forro, o 38 por 38. Como eu quero deixar essa peça de um jeito que seja mais fácil para limpar, eu cortei também uma vez no plástico cristal. Eu vou colocar ele aqui no meu forro separado. Eu cortei ele um pouquinho maior, cortei ele com 40 por 40. Para o bolso porta-chinelos, eu cortei duas vezes 17 por 40. Eu cortei ele maior para poder posicionar e cortar o excesso depois. Cortei duas vezes. Aqui eu estou utilizando tela vôlei. A gente encontra esse material em lojas onde vende material para confecção de bolsa, tá? E sintéticos. Se você não tiver aí a tela vôlei, você pode utilizar o tulão. Encontram como tulão, tule, filó, ou mesmo plástico cristal também. O que que eu vou fazer? Primeira coisa, eu vou trabalhar com o meu tecido de fora, que é o meu tecido principal. Aqui eu vou colocar a minha etiqueta. Se você ainda não tem sua etiqueta, eu te indico a aplicar etiquetas e recortes. Eles enviam as etiquetas para o Brasil inteiro e tem um preço excelente. Eu vou marcar o meio da minha peça. Aqui eu já dei um pique em cada canto e dobrei também para marcar o meu meio. E aqui de baixo para cima, eu subi nele 10 centímetros e vou pregar aqui a minha etiqueta. Etiqueta pregada. Eu vou fazer a minha alça agora. Como que eu fiz a minha alça? Vou tirar um pouquinho do alfinete para você ver. Eu comprei um tempo atrás uma alça, dessas alças de sintético, só que ela não é muito boa porque ela desfia. E para eu não perder essa alça, eu vou utilizando ela forrada. Eu corto o meu tecido que eu quero, no caso aqui eu estou utilizando a mesma estampa, com 2 centímetros a mais para cada lado. Tá? Aí então eu dobro 1 centímetro de cada lado, dobro mais um, para fazer ela dessa forma aqui, ó. E passo a costura de um lado e do outro. O tamanho dela aqui é 21 centímetros. Se você não tiver essa alça aqui por baixo, você pode utilizar ela da seguinte forma. Você pode cortar 21 por 10. Aí você vai dobrar ela ao meio, abrir e dobrar o meio novamente, passar a costura dos dois lados, fazendo sua alça. Que eu vou fazer dessa forma. Oi, meu amor. Ainda não. Costurado dessa forma a alça, eu posso colocar ela assim
ou mesmo dessa forma, né? Aqui você escolhe do jeito que você quer. Se você quiser também, você pode colocar um outro tecido com uma cor contrastante por baixo para fazer esse detalhe aqui. Eu marquei o meu meio, né? Que é dobrado. Marquei o meu meio. Eu não vou colocar essa alça esticada, senão fica difícil para segurar. Mas eu vou colocar ela um pouquinho pro alto dessa forma. Então, como que eu vou fazer? Aqui eu vou medir 14 centímetros de fora para dentro. Vou medir aqui 14 centímetros. Vou colocar dessa forma para dar para você ver melhor. E 14 centímetros aqui também. Aqui eu vou dobrar uma beiradinha da minha alça, que eu vou colocar essa parte aqui pra cima. Vou dobrar ela pra baixo, que eu vou posicionar aqui. Um centímetro. Dessa forma, que é pra fora desses 14 centímetros. Agora eu posso tirar meu alfinete. Ligado de um lado, dobro aqui um centímetro pra dentro também, vem cá nesse outro alfinete e vou pregar da mesma forma. Já posso tirar o alfinete. Aqui, alça pregada. Vou reservar essa parte daqui. Vou limpar o meu forro. Eu vou colocar o meu plástico cristal em cima do meu tecido. E vou costurar em volta dele todo. Eu não vou colocar alfinete, porque senão vou furar meu plástico cristal, não é mesmo? Então, vou colocar uns clips para prender essa parte. E aqui voltando. Agora eu posso colocar o meu tecido de forro, né? Vou reservar, porque aqui depois que eu costurei não vai aparecer essa costura aqui do lado de fora. Então eu vou posicionar o meu tecido de forro com o meu tecido principal e vou colocar o meu plástico cristal. Vou colocar um clip para prender. Para quem for fazer sem o viés, vai costurar o plástico cristal no tecido de forro. Mas eu costurei no tecido de forro separado do tecido principal, para quem não quiser fazer com viés. E vai pregar os bolsos do porta-chinelo. Depois que você pegar os bolsos, você vai pregar frente com frente e vai deixar uma abertura para desvirar a sua peça. Olha, mamãe. Você pode utilizar o calcador de Teflon ou mesmo óleo de máquina para passar para lubrificar. Olha, mamãe, o que eu fiz? Aqui eu utilizo molha-dedos, que é esse aqui que a gente compra na papelaria, para outros fins, né? Mas aqui eu gosto de utilizar esse aqui para costurar o plástico cristal, que eu acho que ajuda muito a deslizar. Porque eu, particularmente, não gosto muito de usar o calcador de teflon, só aí quando precisa mesmo. Eu tô querendo buscar a vovó. Mas vamos deixar a vovó buscar a vovó. Tá fazendo o quê? É porque você já almoçou. Costurado. Agora que eu vou cortar esse excesso do plástico. E você pode utilizar o plástico de gramatura 10, 15, 20. Plástico de água. O meu, aqui é o de 30, porque eu utilizo ele para várias coisas. Então, eu já tenho uma quantidade maior desse plástico aqui. Então, eu sempre utilizo ele. Feitinho, já tá ficando dessa forma. O que que eu vou fazer? Agora, nós vamos preparar os bolsos. Vou pegar aqui minha tela vôlei, deixar essa parte reservada. Aqui agora eu vou dobrar o meu viés. Na sua caixa d'água, quando faz muito calor na sua caixa d'água, a sua derrete? Não. Como vai que
Você conhece? Olha só, é uma caixa d'água de boca fechada, mamãe, olha. É, boca fechada essa caixa de água aí, né? Por que você não tem uma de boca fechada? Porque quando eu fui comprar só tinha naquela. Aqui agora tinha de boca aberta? É, que agora eu vou passar uma costura, dobrei meu viés e vou passar ele aqui na lateral da tela do da tela bolha. E a marca dessas caixas d'água, mamãe? A marca dessa, filha, eu não sei qual que é essa marca. Aqui, a marca dessa. Qual que é essa marca aí? Não sei. Coloquei de um lado e vou colocar aqui do outro lado também. Costurada essa parte. Agora eu vou abrir, ó. E como tá dessa posição, que eu resolvi colocar desse jeito, eu poderia colocar assim também, né? Só que de um lado a minha estampa estaria certa e da outra ela ficaria de cabeça para baixo. A não ser que eu emendasse ela aqui no meio para deixar ela certinha. Então eu deixei ela, preferi deixar ela nessa posição. Porque assim nenhum lado fica de cabeça para baixo. Eu vou utilizar aqui a minha régua de cantos arredondados. Se você ainda não tem a sua, tem uma aula aqui no canal onde eu ensino você a fazer a sua régua de caixa de leite de cantos arredondados. Aqui eu vou utilizar a com canto de 7 centímetros, o raio de 7 centímetros. Vou encostar ela nos cantos e vou riscar. Vou fazer isso aqui nos 4 cantos, arredondando essa parte. Eu deixo para arredondar aqui porque é mais fácil do que arredondar ela enquanto ainda os tecidos não estão todos pregados. Aqui já estão arredondados todos os cantos. Fica dessa forma. Tá tudo certinho. Agora eu vou posicionar os meus bolsos. Eu vou colocar aqui de um lado. Eu deixo sempre sobrando 1 centímetro aqui para baixo. É mais fácil na hora de você costurar, para ele não sair do lugar. Então eu coloco dessa forma. Eu cortei a tela bolha um pouquinho maior para facilitar na hora da gente costurar, não é mesmo? E às vezes ela escorrega também igual o plástico. Então, é bom a gente cortar ela com uma sombra. Eu vou posicionar os dois lados. Essa peça é muito prática, é muito vendável. Uma excelente opção de presente também. Presente de final de ano, de aniversário, amigo oculto. Muita gente gosta de ter um lugar para carregar sapatilha, sandália, chinelo mesmo. Um lugar reservado para colocar ali na mala, ou às vezes vai para a praia. E tem um lugar para guardar ali seu calçado. Agora eu vou passar uma costura aqui em volta, na beiradinha também. Que se você for fazer ela sem o viés, o que que você faria? Você iria costurar no plástico com o tecido de couro sem pregar no tecido principal. Costurar essa parte toda, depois você ia colocar frente com frente e costurar deixando uma abertura aqui assim nessa região para você desvirar e rebater a costura. Agora que ela ficou dessa forma aqui, eu vou passar um viés em volta da minha peça toda. Vou botar essa linha, passo o viés de fora para dentro. É uma peça muito fácil de fazer. Gasta pouco material, assim, não gasta. É uma peça muito fácil de fazer, que todo mundo gosta muito. Como aqui eu estou utilizando o plástico cristal, não tem necessidade de ser um estruturador tão grosso. Tá? Então, se você tiver aí o feltro, dá para você fazer essa peça para estruturar. Porque o plástico cristal em si, ele já ajuda a dar uma estruturado na peça. E já está quase pronto o nosso porta-chinelos. Uma dica de costura para você utilizar e vender bastante.
corta o excesso, deixa passar um pouquinho de corta. E agora eu vou desvirar aqui nas partes arredondadas. Sempre desviro essa parte primeiro. E vou virar para rebater a minha costura. Eu coloco ele aqui por dentro, o viés. E vou virar para costurar. Se você quiser, você pode utilizar também o viés de tecido nessa parte. E já está praticamente pronta nossa bolsinha porta-chinelos. Só que aqui no meu eu vou bater um botão aqui para fechar. Porque se a gente não bate, ela fica meio que abrindo dessa forma, com o chinelo lá dentro. Então eu prefiro bater dois botõezinhos aqui do lado. Vou bater e já mostro para você. E esse foi o resultado do nosso passo a passo. Uma peça muito linda, muito fácil de fazer, muito útil também. Vou colocar aqui o chinelo para você ver. Uma peça que você vai vender bastante aí no seu ateliê. Vai oferecer e vender muito. Que eu coloquei o botão, a distância daqui da lateral para onde eu coloquei o botão é de 6 centímetros, tá certo? Que o botão é opcional, se você quiser também você pode colocar um quadradinho de velcro. Como que ficou linda. Essa estampa daqui é uma estampa que eu, é um tecido que eu comprei em Salvador, eu não me lembro o nome da loja. Sempre quando eu utilizo esse tecido para fazer alguma peça, sempre me perguntam onde que eu comprei. Mas eu me lembro que eu comprei lá em Salvador, uma loja de tecido que tem lá, em uma viagem que eu fiz. Agora, o nome da loja eu realmente não me lembro. Sugestão de preço de venda. Sempre me pedem sugestão de preço de venda e eu sempre digo. O preço varia de acordo com o custo do seu material. Tá? A minha sugestão de venda dessa peça é R$ 29,90. A partir de R$ 29,90 você pode vender esse porta-chinelos. Eu espero que você tenha gostado do nosso passo a passo de hoje. Se você gostou, já me fala aqui nos comentários, que eu vou adorar saber. Muito obrigada para você que ficou comigo aqui até o final do vídeo. Um beijo e eu te espero aqui amanhã às 18 horas e 18 minutos para mais um passo a passo. Fiquem com Deus!